Nas histórias dos animes, temos vários casais. Casais bons, casais ruins, casais que nunca aconteceram, mas adivinham. Casais que... quê? E chips absurdos. Casal bom. E se a gente saísse pra caminhar na praia? Muito sol. Andar no parque? Muito ser humano. Um cineminha, então? Muito cara, Pipoca. Ai, meu amor, assim fica difícil. Filme em casa. Beleza! Tô doido pra ver Blade Runner, o caçador de andro... É melhor Shrek. Shrek! Casal ruim. Então deixa eu ver se eu entendi. Ele te tratou mal a vida inteira, sempre foi grosseiro, sempre agiu como se sua existência não fosse nada para ele. Te chamou de irritante 547 vezes e tentou te matar. Tentou te matar? É... 3 vezes. Foi 4. É, 4. 4? Entendi. E aí, depois dele tentar assassinar os Kags e escravizar as Bijus e não conseguir, você... perdoou ele e ficaram juntos e tiveram uma filha e ele abandona você e sua filha e quase mata sua filha e você ainda gosta dele e tem gente que apoia o relacionamento de vocês. É um relacionamento complicado, mas a gente se ama muito. Ama? É, ama. É, amo. Entendi. Olha, eu acho que você veio no lugar errado. Eu vou te indicar aqui um médico. Casal que não rolou, mas devia. É, né? Fazer o quê? O Gay não é lá um Hashira de exemplo. Ele tem suas qualidades, mas, tipo... Né? Tá bom. Casal que não existe. Nem adianta insistir. Eu sou hétero, porra. A gente não se importa. Ah, chiné, porra. Chip absurdo. Ih, que negócio é esse, rapaz? Estão chipando a gente, Sukuna. Repugnante. Ah, vai dizer que nunca quis entrelaçar os dedos com o grande Satoru Gojo. Tem mulheres que matariam por isso. Vem fodendo, seu merda. Ficou tímido, fofinho. Vai sentar numa pica, vai. Não. Primeiro vai ter que pagar um sorvete pra mim. Casal bom. Elizabeth, meu amor. Ninguém sabe como eu sofri em ter que ver você morrer de novo e de novo. Por isso, quando eu vejo você de novo, eu não me controlo. Preciso estar o mais perto de você possível. Bem perto. Casal ruim. Escuta aqui, você tem que parar de ficar sumindo da vida de 10 em 10 anos e me deixar cuidando do nosso filho sozinha! Você sabia que o Goten também tá chamando o Piccolo de pai? Já não bastava o Gohan? As pessoas comentam, Goku! Cala a boca, vagabunda! Você não é tão boa esposa assim, é uma fracassada! E eu nem sei quem é Goten! O quê? Tá maluco? Oi, eu sou Goku! Casal que devia acontecer! E foi assim que eu surrei o cabeça de almôndega em conserva. Caraca, Hooker. Já se passaram 3 anos de curso de desenho e teu desenho continua uma merda. Oh, cala a boca. Eu tô evoluindo muito. Tá mesmo. Só que pra trás. É um Zé Buceta mesmo. Melhor que ser igual tu, que tá mais de 15 anos solteiro. É, mas eu tô solteiro porque você não quer, né? Eu vou ficar com quem? Com a porra da Orihime? Não, né? Peraí, o que você disse? O que é que eu disse? Que tu disse? Eu disse? Disse! O que é que eu disse? Não sei! Me dá logo um beijo, porra! Porra, até que enfim! Casal que não existe! Vai cagar, o cabelinho de BTS dos infernos! Vai cagar você, ô cabeça de samambaia! Vai tu, ô rei do gado! Vai tu, perdido em Marte! Se comam! Se comer, tipo... mastigando? É isso aí, entra na panela, vou te cozinhar! Sai dentro! É hoje que a comida vai matar o cozinheiro! Chip absurdo! Olha esses desenhos que mandaram pra gente, Killua! A gente de mão dada, abraçados, bonitinho, né? É assim... Ei, olha essa de você tirando o meu... Que é isso?
Que porra é essa? Quem mandou isso? Como é que faz isso? Bom, para de olhar isso, seus doentes! A gente é criança, caralho! Mas eu não sou criança. Sai daqui! Casal bom. Sabe aquele braço que você consertou pra mim ontem? Aham, que tem? Quebrou do nada. Pô, esse trabalho que tu tá fazendo tá deixando a desejar, hein? Mas tu é um irresponsável mesmo! Dessa vez eu vou cobrar pelo conserto! Tô liso. Então vamos fazer a troca equivalente. Eu dou um trato no teu braço e tu dá um trato em mim. Eita caralho! Casal ruim. Visualmente. Elaine, meu amor, você é a coisa mais preciosa pra mim. Você faz valer a pena viver minha vida imortal. Eu amo nosso relacionamento. Mas por que que você tem que ter o corpo de uma criança? Eu me sinto tão errado, mulher! Mas amor, eu tenho mais de 1000 anos de idade. Não interessa! Continua esquisito pra caralho! Elaine, eu não aguento mais broxar! Não rolou, mas devia. Saori! Eu atravessei 12 casas, com 12 guerreiros divinos, com o poder de destruir universos. Passei por 7 pilares de Poseidon, 9 círculos do inferno, bati em deuses e sangrei 900 litros de sangue por dia. É o seguinte, mulher, ou a gente vai ficar junto, ou eu vou destruir a porra desse universo e agora, quero nem saber, vou matar todo mundo nessa porra. Finalmente você pediu, hein, Seiya? Tava só esperando mesmo. Porra, graças a Deus, Saori! Casal que não existe. E aí, quando você vai parar de caçar bichinho e me pedir em namoro? Depois que eu vencer o torneio! Fudeu! Chip... absurdo. Seu porco imundo, nojento. Você gosta de apanhar, né? Não! Não gosto, não! Tá doendo! Ui, que sexy! Seu verme, quem mandou não lavar a mão? Vai tomar porrada agora. Eu acho que eu quebrei uma costela. Casal lindo, Chipo! Ah? Ah, é? Então vem apanhar aqui, então. Ah, eu vou! Quê? Casal bom pra caralho. Rapaz, eu te amo! Casal ruim. Todos de Boruto. Menos Shikamaru e Temari. Esse aí realmente é o melhor de todos. Casais que... não existem. Kakashi e você. É sério, gente. Vocês me assustam. Para com isso. Eu não sou seu marido. Para! Itachi e você. Gente, eu tenho mais coisa pra fazer do que namorozinho. E certamente, não seria com você que eu ficaria. Chips! Ah! Absurdos! Orochimaru e Itachi. Ah, Itachi! Não. Orochimaru e Sasuke? Ah, Sasuke! Nem pensar. Orochimaru e Kabuto. Ai, Kabutinho! Não, senhor Orochimaru, desculpa. Orochimaru e qualquer um! Gente! Não! Filha puta!